Bora que hoje é o desafio. Então, capricha nos movimentos. Lembre-se, execute os movimentos no máximo que você puder corretamente. Principalmente o burpee, que é um desafio um pouco maior, certo? Então, execute com qualidade cada movimento. Lembra de cronometrar, porque essa é a métrica que a gente tem da evolução desse teu desafio. Eu entendo que eles são movimentos bastante pesados, exigem bastante do teu corpo. Opa, desculpa. Capricha no agachamento. Executa ele de uma forma correta. Sente a coxa trabalhando. Flexão de braço. Presta atenção na respiração. Capricha no desafio e me manda o tempo. Bora então? Vamos lá!